noite tive um sonho. Não foi um sonho bom. Torci para que tivesse sido real. Como eu me arrependi. Como eu queria te tocar com minhas mãos, olhar em seus olhos e enxergar seu coração. Antes que termine o dia, eu vou buscar a solução. Antes que termine o dia, eu seguirei em sua direção. É o desejo de te encontrar, uma mania do meu futuro eu enxergar. Mas eu sinto que eu posso realizar. Não.